Vai chegar as férias da aula de inglês. Chegar férias? Uhum. Mas você tá de férias faz 4 meses. Não é por causa da pandemia, você tá em casa? Olha, é ao finalizar. Tá pegando aí? Tá pegando? Olha lá, professora. Essa é a professora de inglês, né, Pedro? Uhum. Professora de inglês. Mas tá chegando as férias. Vai ficar parado as aulas online? Aham. Uhum. Ah, olha lá, professora. Olha lá, olha lá. Olha, é porque tá terminando as aulas. O que é aquilo lá? É fogo de artifício. Não é São João? Não é São João? Não. Não? É fogo de artifício? É fogo de artifício, Pedro. Uhum. Você vai terminar as aulas hoje, então? E só que amanhã a gente vai ter que fazer uma pizza. Uma pizza? É por causa que... É tudo pra encerramento, né? É por causa que a pizza tem que fazer o encerramento. Ah, a pizza é o encerramento? Não, é a última atividade da professora Selma, né? Essa aula de inglês é da professora... Júlia. Júlia, Júlia, fala, Júlia. Não, da professora Selma. Não, a Selma é a pizza. A professora Selma... É isso aí, galera, ó. Estamos encerrando. É, Pietro vai pegar férias. Faz 3 meses que tá em casa. Estudando em casa. 3 meses não, né? Começou em março. Foi em março, Pietro. Que é isso, Pietro? Uhum. Que é isso? É, da filha. Olha lá, professora, chamando a tua atenção lá. E olha só. Quais são as cores da bandeira dos Estados Unidos? Ih, qual que é? Que cor que é, Pietro? É vermelho. Não, é em inglês. Red. Red. White e blue. Fala sério, cara. Qual que é? Branco, vermelho e azul? Uhum. E qual em inglês? Red? Red, white, blue. É. Isso aí, galera. Tchau. Ó, nós estamos batendo, já batemos 10 mil inscritos. Obrigado aí por ajudar a gente. A gente bateu 10 mil inscritos por causa... E pedir pra vocês aí, continue se inscrevendo no canal, se você tá assistindo aí, né? Compartilha aí com a galera. E bola pra frente, gente. Vamos crescer cada vez mais. Red. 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 Yes. Que cor que é essa? Blue. Blue. Que cor que é essa? Green. Green. What color is this? Yellow. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, 7 days of the week. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Saiu do trilho? Saiu! Ih, esse trem vai capotar. Esse daqui saiu! Esse vagão vai capotar. Esse vagão que saiu do trilho? Aham! Uhum. Ih, esse trem vai capotar. Ele não vai. Vai capotar esse trem. O outro também saiu do trilho. Saiu? Olha lá, vai capotar, vai capotar. Quer ver? Será que vai capotar? Acho que vai. Será? Ah! Esse trem que hoje não para no trilho, Pedro. Ah. Ih, já deixou o vagão pra trás. Deixa o vagão pra trás. Vai causar um acidente, Pedro. Vai causar um acidente. Vamos deixar o vagão ali. Vamos ver. Vai causar um acidente. Vai causar um acidente, Pedro. Olha lá. Ai, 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 ai. Olha a pancada. Ele tirou do trilho e passou, Pedro. A locomotiva bateu no vagão, tirou do trilho. Ah, não, isso é sério. Nossa! Tô saindo dos trilhos. Caramba! Uau, hein? Eita, Dani, tá no trilho! Já tombou esse trem, vai tombar, vai tombar! Vai capotar! Vai capotar!